tomar a bordo e que os níveis de segurança deverão estar afivelados enquanto estiverem necessários, mesmo que os avisos luminosos estejam apagados. Essa aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo 1 na parte dianteira e 2 na parte traseira. 1 na parte traseira é para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios são equipados com detectores de fumaça e a legislação prevê interferência no seu funcionamento. Obrigada. Ladies and gentlemen, flight time to President Prudente will be 52 minutes. You're reminded as women spoke aboard and that your seatbelts must be fastened or never seated. If the aircraft wants to sign this off. This aircraft has 3 lavatories, 1 the front and 2 in the rear. One of them to solid source only. By our safety, the lavatories are equipped with smoke detectors. And federal law forbids the use of them. Thank you.